O PSCon foi o grande vencedor do 11º Prêmio Sebrae de Jornalismo, realizado agora neste fim de semana em Maceió. Acompanhe. A reportagem Geleia de Umbu transforma a vida de comunidade quilombola em Taquarana levou o primeiro lugar na categoria vídeo. A matéria mostra de que forma um umbuzeiro centenário leva renda a uma parte da população no interior do estado. A equipe foi formada por Maria Maciel, Henderson Holanda, Wellington Soares, José Santos, Daniele Silva e Lucas Silva. Já o site TNH1 levou o prêmio primeiro lugar na categoria áudio, com um podcast, Mente Sã, Negócio Salvo. Conheça as histórias de mulheres interligadas pela superação através do empreendedorismo. Da editora executiva, Ana Carla Vieira, do repórter colaborador João Arthur Sampaio e do editor Renê Alves. O tema central da 11ª edição do prêmio foi a contribuição dos pequenos negócios na transformação de comunidades locais. Parabéns aos vencedores!